Olá, almas lindas! Hoje vou mostrar para vocês a frase maluca. Eu uso ela sempre. Essa é uma maneira de libertar você. Também funciona para dar clareza às coisas em seu próprio mundo. Se você tem alguém que o deixa louco, e se você tem insônia, se está pensando demais, repita essas frases. E a pessoa vai parar de atormentá-lo. Você dormirá bem, sua mente ficará mais tranquila. Você sentirá como é relaxante e logo ao começar, após 20 vezes, você já estará em sono profundo. Nada mais vai atormentá-lo. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, nada é o oposto do que parece ser.
Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser. Frase maluca de Axis Consciousness.